Fala, meus amores, como é que vocês estão? Seguinte, no vídeo de hoje eu trouxe três top ações para você investir em qualquer cenário. Por quê? Você vai investir sempre, independente de política, independente do que está passando, tem que ter uma grana para investir. Pessoal, isso é para sempre, para o futuro, para o longo prazo. Se a gente for se apegar em política sempre, a gente não investe. Tá legal? Porque o Brasil é um país que tem risco político, o Brasil é um país que tem suas instabilidades. Ali, aliás, todos os países têm isso. Então, nós trouxemos top três ações para você investir em qualquer cenário. Poxa, Carol, tá passando um momento mais difícil, mas essa empresa vai te segurar, é uma empresa mais consolidada, tá legal? Antes de mais nada, eu vou pedir o seu like. Dá o like. Outro dia meu amigo me ensinou, senta o dedo no like, já vai dando like, que é de graça, você me ajuda muito. O YouTube entende de verdade, pessoal, que esse canal ajuda as pessoas, né? Que o pessoal quer ver esse vídeo, você me ajuda muito. Tá legal? Vem aqui, trago conteúdo para você e vou trazer sempre. E já se inscreve também no canal e ativa o sino para receber novos vídeos, que é tão importante esse conteúdo de educação financeira. Bom, vamos lá. Uma empresa que está lá para você investir em qualquer cenário, ela tem que ter o quê? Ela tem que ser resiliente a momentos difíceis, ela tem que ser uma empresa com lucro, com receita, né? com caixa, principalmente, com uma dívida equilibrada. Então a gente trouxe aqui empresas que representam isso, que tem essas características. E eu vou deixar um presente no final do vídeo, tá legal? Eu vou, é fa... dessa vez eu só vou falar no final do vídeo o que, que eu tenho para vocês. Então tem que assistir, não é para pular, viu, que era tudo? Não fica pulando o vídeo, que tem que entender o que eu tô falando e tem que estudar mais. Então, vamos lá, pessoal. Essas empresas, né, são perenes. Que que é isso? São um setor que todo mundo utiliza, independente da crise. Todo mundo vai precisar daquela empresa, daquele setor, certo? São as empresas aí do setor bancário, do setor seguros, do setor de saneamento, do setor elétrico. Todo mundo precisa de eletricidade. Independente, né, Renan? Vem a um momento que fiz a conta, chega lá embaixo da porta. Não, não alguém que vive com vela. É difícil. Não existe. É difícil. E não chega a conta? Chega, chega sim. Embaixo da porta, né? Pontualmente, dá vontade de devolver. A conta chega e se devolve. A, a conta nunca deixa de. Ir. <laughs> é Tô isso. <laughs> e setor também de telecomunicações. Tá legal, pessoal? E empresas que também não são cíclicas. Porque a gente vê empresas que são commodities. E as commodities tem um boom, tem um momento mais delicado, tem um boom. Normal, segue ciclo. E essas empresas, elas são empresas totalmente cíclicas, porque você sempre vai precisar em todos os ciclos, em todos os momentos da economia. Tá legal? Vamos falar primeiro quem é? É o Banco Itaú. É um banco gigantesco. Todo mundo conhece o Banco Itaú. E olha lá, o Banco Itaú que é o maior banco brasileiro, tá? Gente, a sede localizada em São Paulo. Ganha dinheiro com empréstimo, tem muita gente que é correntista do banco. Você já sabe ali o símbolo do Itaú, a gente conhece. Tem pessoas com uma renda maior, pessoas com uma renda média. Também tem os caras que têm grana para pôr ali, as mulheres que têm grana para pôr no bolso. Então, Banco Itaú que tem conta corrente, conta poupança, cartão de crédito. Cuidado, com o cartão de crédito não sai torrando. Tem ali títulos de capitalização, consórcios, seguros, entre outros. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Tem mais de 96 mil colaboradores. Tem bastante gente. E é considerado uma das 100 melhores empresas do país para se trabalhar. 55 milhões de clientes, quer dizer, tem uma rede grande ali. Vamos pôr na tela alguns indicadores. Quem tiver aqui a cotação hoje, 27,67 uma ação. Olha lá, né, valorizou nos últimos 12 meses 9,08 PL, muito bom, 8,59. A gente vê o dividend yield ali 4,44% nos últimos 12 meses. Empresa consolidada, Empresa que tem pouca é, equilibrada em dívidas, tem lucro e tem receita e ainda paga dividendos, o que é uma maravilha para o um investidor. Antes de eu falar a próxima, eu quero saber de você. Você investe no Banco Itaú? Você. Vamos fazer diferente? Você é cliente do Banco Itaú? Você tem conta no Banco Itaú? Você coloca sua grana lá, comenta aqui comigo, tá legal? Posta aqui embaixo. Você é cliente do Banco Itaú? Quero saber, tá certo? E aí, agora a gente vai dar uma olhada. Olha o histórico de dividendos. Põe na tela, Rê. Banco Itaú tem um dividendo de atual de 4,44%, sempre pagou, deu uma caída né, na época ali da pandemia. E o dividendo médio em cinco anos, em 5,79% nos últimos dez anos. E é isso que eu queria mostrar para vocês também no próximo gráfico: a receita e lucro. Banco Itaú, nos últimos dez anos, teve receita, crescimento de receita crescimento ali o lucro mantendo bom então quer dizer é uma volta para cá uma baita empresa tá certo agora vamos falar uma empresa do setor elétrico também que é a Copel tá legal gente vamos dar uma olhadinha a Copel que é a companhia paranaense de energia é uma empresa responsável por gerar tá em todas as pontas gerar transmitir distribuir comercializar energia e também atua no segmento de telecomunicações você passa às vezes não tem aquele negócio laranja assim no aeroporto tem muito, Copel. Então, Copel também está nesse setor e que já teve boatos de ser privatizado. Isso, é, isso favorece a empresa. Tá legal? Vamos dar uma olhadinha no investidor 10? Olha lá, cotação: 8,82%. Teve valorização aí nos últimos 12 meses: 32,40%. Tem um PL de 13,57%, pagou dividend yield 4,16%. E descendo um pouquinho, a gente vê o histórico de dividendos da Coppel, 2021 pagou bastante, 2022 também. E a gente vê receitas e lucros nos últimos 10 anos, nesse próximo gráfico: tem receita líquida, tem lucro positivo. Então a gente vê que a empresa está tendo receita e está tendo lucro. Volta para mim. E a gente não vai ficar sem energia elétrica. Esquece: sem geração, sem transmissão, a gente precisa disso. E é por isso que é perene, qualquer crise nós vamos continuar precisando de eletricidade, tá legal, pessoal? E se não for as, a coisa mais importante que a gente precisa. Vamos falar a terceira empresa, mas antes eu quero te convidar para três aulas gratuitas que podem sim transformar a tua vida. Sair, eu sei que você aí muitas vezes tem dívida, não sabe investir, não começou a investir, mas tá na hora, tá mais do que na hora. Então eu quero te convidar para três aulas gratuitas. Dia 11, 12 e 14 de setembro. Gratuito online o evento, pelo YouTube, o caminho da riqueza. Eu vou te dar passos para que você comece a investir e tenha o que? Sucesso na sua carteira, que você ganhe dinheiro. Para de ter medo de investir. Qual é o pior medo? O medo de investir ou o medo de um futuro de ficar sem grana? Então, de vez em quando, eu tenho que vir aqui dar uma chacoalhada em você e falar na sua cara o que é necessário. Então, 11, 12 e de setembro, eu te vejo. No evento gratuito online no YouTube às 21 horas, ok? 21 horas. E agora vamos para a nossa terceira empresa, que é a Porto Seguro. Muita gente conhece, existe né, a parte de convênio que muita gente tem. Seguros é muito conhecida, é uma das empresas que, se não tiver um maior, né? é um que tem maior market share, maior espaço aí, consegue competir, competir muito bem. E olha lá, né? Tem produtos financeiros também, linhas de seguros, foco em seguros patrimoniais e de automóvel, como eu falei. Tem cerca de 10 milhões de clientes, tem muito cliente. O lucro líquido em 2018 foi alto, de 1,3 bilhão. E como eu falei, também tem 27% do market share, que é muito importante dentro do seguro automotivo. Empresa gigantesca. Aliás, meu convênio já vou falar aqui que eu só fazer um marketing. Meu convênio do carro é Porto Seguro, é minha, meu seguro do carro e o meu convênio médico também é Porto Seguro. Então, eu estou satisfeita, gosto bastante, inclusive visto também na empresa Porto Seguro. Bota aí para mim nos indicadores, né, no investidor 10, a cotação 26,54%, valorizou nos últimos 12 meses 24,41%, um PL muito bom em 9,19%, e entregou dividendo de 2,4%. 68%. Se a gente descer, a gente vê aqui o histórico de dividendos na tela. Dividende de aí nos últimos 5 anos, 4,80%, e o atual em 2,68%. E continuando, Renanzinho deixa aí para mim: receita e lucro crescente nos últimos dez anos, a empresa que apresenta ótimas margens porque trabalha administrando valores, volta para mim. Valores recebidos e também gerenciando esse caixa. Agora eu vou deixar um presente. Eu falei para você no começo do vídeo, meu amor. Aqui a gente cumpre. Vou deixar um relatório na faixa, gratuito, com outras três ações para você investir em qualquer cenário. Vou começar a investir. É uma boa empresa. Carol, esse momento a bolsa cai. É uma boa empresa para você investir no cenário. Carol, a política mudou. Não interessa. Tem que investir. Tem que pensar no futuro. Relatório gratuito está aqui, ó, na descrição do vídeo, com mais três empresas boas para você investir em qualquer cenário. Tá legal? Por hoje é só, meu amor, eu sempre falo: vou ao Brasil, o Brasil vai voar, você também vai, depende de você. Quem investe futuro agradece. Um beijo de luz e eu te vejo aí no próximo vídeo. Fique com Deus.